Ali estão os dois. Ela, Neuza Canabarro, e eu, Alceu Colares. Alceu Colares e Neuza Canabarro. Olhando para o mesmo lugar. Lugar de esperança, lugar de fé, lugar do amanhã. Lugar em que nós dois nos demos as mãos para caminhar na estrada da vida juntos. De cabeça erguida, cada um olhando com mais fé, com mais orgulho, com mais convicção do outro, de mão dada. Canabarro na escola. Colares e Neuza Canabarro. Que chique, que lindo esse casal. Mas muito bonito. Aonde? Olha aqui. Aonde? É uma bela temporada de duas figuras que dão passos belíssimos na estrada da vida. Esposa. A esposa. Ela que, sem dúvida alguma, além de saber cuidar, tem sempre uma preocupação com a vida da vida. Neuza Canabarro, companheira da existência, e passos largos na estrada da vida. Neuza Canabarro, bela companheira, sem dúvida alguma, uma figura monumental que caminha na estrada da vida de mãos dadas, sempre olhando o sol de cada dia. Fala. Aos 40 anos, juntos, nessa estrada da vida, de cabeça erguida pelo amanhã. O amanhã sempre, para mim e para Neuza, é a extraordinária conquista da vida. Amanhã é melhor que hoje. Sem dúvida alguma, é o coração que está falando. Para quem? Para Neuza Canabarro. Está dizendo para ela: eu te amo durante toda essa vida. E cada dia mais forte, mais profundo. É o meu amor. Fala, Neuza Canabarro, nesta hora extraordinária das nossas vidas, eu quero te dedicar todo o meu amor. Dia a dia, sempre de mãos dadas e cabeça erguida. Eu te amo e tu me amas. Que bom.